Fala, assombrados! Beleza? Ghost falando com vocês em mais um vídeo. E hoje, galera, eu vou estar trazendo um vídeo para vocês aqui de dicas, né? E a dica é a seguinte, é um emulador para Android, né? E esse emulador, ele é diferente dos outros, por quê? Porque nele, somente nele, você vai conseguir emular diversas plataformas, diversos sistemas, né? Ele é tipo um multi-emulador. Vamos dizer assim, ele é como se fosse um front-end. Ele gerencia vários emuladores e aí você não precisa ficar baixando um para MAME, um para Nintendo 64, um para PlayStation, um para Nintendinho, outro para Super Nintendo. Com esse emulador aqui você vai conseguir emular todos esses sistemas somente usando esse emulador aqui, beleza? Então o nome do emulador é Happy Chic, né? Acho que algumas pessoas já devem conhecer ele, mas o vídeo está aí também para alertar ainda quem não conhece, né? É um ótimo emulador para a gente ter no nosso Android, né? No nosso celular. Aqui eu estou emulando o Android no meu PC para estar mostrando para vocês, tá? Mas ele vai funcionar aí no celular normalmente. E lembrando, o link vai estar na descrição desse vídeo para vocês baixarem o aplicativo aí, o APK, e instalar no celular de vocês. Você aí que passa bastante tempo dentro de conduções, né? Ônibus, metrô, trem, e também fica bastante em filas aí de banco e tal, então é bem chato esses momentos. Então nada melhor do que você ter um celular ao bolso aí carregado com vários joguinhos legais, e esse emulador ele foi feito para isso, tá, galera? Você vai ter vários joguinhos aí games retrô, né, no seu celular aí. E um diferencial que ele também tem, além de reunir todos os sistemas nele, né, a maioria aí, ele também, você já consegue baixar o joguinho diretamente por ele. Então o que que acontece? Você não precisa estar usando o seu computador para baixar os jogos, as ROMs, para depois estar transferindo para o seu celular. Ou até mesmo usando o seu celular aí, o navegador para baixar as ROMs, e aí depois você tem que ficar descobrindo qual pasta que coloca a ROM certa para o jogo funcionar. Aqui não, como ele já baixa o jogo, ele já vai colocar na pasta certinha, então você não tem que se preocupar nem com configurações, tá? É bem show de bola mesmo, tá? Então o que acontece? Eu vou estar abrindo aqui o emulador, né, para estar mostrando para vocês um pouco dele e como é que funciona também. Então vamos esperar ele carregar aqui. Ele carrega bem rápido aí, como vocês podem ter visto, né? E aí o que que acontece? Para você ver as plataformas que ele dá suporte aqui, ó, a gente vem aqui em classificação e ele já vai mostrar, tá vendo? Aqui temos arcade, PC Engine, Dreamcast, Neo Geo Pocket, PlayStation, PSP, MAME, PlayStation 1, Super Nintendo, Mega Drive. Então ele dá suporte a vários emuladores, só que tudo nele, né, galera? Então isso que é bom aí, você não precisa ficar instalando um monte de emuladores no seu celular. Então como que a gente faz aqui para estar vendo os jogos que tem, né? Então a gente clica em cima da plataforma que a gente quer, por exemplo aqui, ó, arcade. Aí aqui ele vai abrir uma outra tela, né, e vai mostrar aqui os jogos que tem, né, para essa plataforma. Então você pode ver aqui, tem jogos bem legais, ó, The King of Fighters 98, 97, Metal Slug, Cadillacs and Dinosaur, Metal Slug X. Então são vários jogos legais. E aí, se você clicar em cima do joguinho de novo, ó, ele vai abrir uma outra página com os previews do jogo, né, para você ter a certeza que você quer realmente baixar esse joguinho. Pelas imagens você vai ver, vai lembrar se esse joguinho era aquele que você gostava mesmo. E aí você clica, aí você volta aqui, ó, e aqui tem, ó, esse aqui, como já tá escrito aqui começar, é porque eu já baixei aqui no meu. Mas os que vocês não baixaram, vai estar assim, ó, para baixar nesse ícone aqui. Então, Cadillacs and Dinosaur, você clica aqui, ó, ele vai dar uma mensagem avisando que vai começar a baixar. E aí beleza. Aí você vai lá, quer baixar de outra plataforma, você vem aqui, ó, no Super Nintendo. Aí você vem aqui no Mario, clica, vai mostrar a prévia, é isso mesmo que você quer, você volta e clica aqui em baixar. Ele também vai dar mensagem lá. E aí o que que acontece, né? Vamos voltar aqui para a primeira, para os meus jogos aqui, ó. Nessa aba meus jogos, você vai ter os jogos que você já baixou aqui, ó. E aqui já tem, então, estamos na aba tudo, então ele vai mostrar de todas as plataformas. Mas aqui tem o nome para você identificar, ó. Arcade, MAME,
Mas se você quiser ir uma por uma, tem as abas aqui, ó. Só arcade, só do meme, entendeu? Você vai vindo aqui, ó, tá vendo? Ele vai mostrando. E aí, se você quiser desinstalar qualquer um desses jogos aqui, ó, você clica aqui, ó, e aí ele vai dar aqui, ó, excluir o jogo. Aí você vai e exclui, entendeu? Agora, se você quiser jogar, é só você clicar aqui em começo, aqui, ó, começar, né? Que nem, ó, por exemplo, vamos iniciar aqui. Pode ser o Cadillacs mesmo. Ó, você clicou, ele já vai iniciar, né? Já no esquema aí, ó. Então, você vem aqui com os créditos, inicia, pode ser com esse aqui mesmo. E aí o jogo tá aí, ó. A emulação tá perfeita, ó. Bem show de bola. Quem não jogou esse joguinho aqui, hein, galera? Quando era pivete, hein? Muito bom. Vamos sair aqui. Agora vamos ver aqui o Rockman aqui, ó. Esse aqui é do Nintendinho. Tá aí, galera, show de bola. Então é isso, galera. Você vem aqui, ó, na classificação, vai ter todos os emuladores que esse Rap Chic suporta. Você clica no emulador que você quer, por exemplo, o Dragon Quest aqui, ele vai dar os jogos aqui. Aí você quer ver uma prévia, clica no em cima do jogo, ele vai dar aqui os prints, ó, você vê, ah, realmente é esse jogo que eu gostava. Aí você volta aqui e clica aqui na frente dele, aqui nesse ícone aqui em baixar aqui, para ele começar a baixar o jogo, ó. Aí você volta aqui, pode escolher outra plataforma, por exemplo, PlayStation aqui, mesmo esquema, clica em cima, ele vai dar uma prévia de como que é o jogo, e aí você vai baixando aí, né? Vamos voltar aqui, ó. Aí aqui na aba meu jogo, ele vai mostrar todos os jogos que você já tem, né, aqui na parte tudo. Mas se você quiser ir por emulador, é só ir passando aqui que ele vai mostrar, entendeu? E aí você não quer mais tal joguinho, clica em cima e vem aqui excluir o jogo. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje era esse aí que eu queria mostrar pra vocês. Emulador show de bola pra gente ter no nosso celular aí pra passar o tempo quando tiver em lugares assim desagradáveis como lotação, condução, fila. E é isso. Você que não tá inscrito nesse canal, se inscreva, o botão vermelho está logo abaixo aí do vídeo. Você é inscrito do canal, deixa aquele like, como você vem sempre deixando aí, pra tá fortalecendo o nosso trampo aqui e tá me motivando a tá fazendo mais e mais vídeos legais como esse pra vocês. Divulguem o máximo que vocês puderem aí, pra gente bater a meta de 1000 inscritos até o final do ano. E assim eu irei liberar pra vocês aquele pack Shmoops. De Hyper Spin, que são joguinhos de navinha, show de bola, exclusivaço. Vou deixar no card na descrição do vídeo para quem não sabe do que eu tô falando. Beleza, galera? Então era isso. Ghost vai ficando por aqui. Beleza, falou, fui!